vai de longe, Vaná pegou, deu rebote, Vieira, gol do Nacional, Vieira, camisa número 9. Nadson foi lá. O Thiago vai tentar chegar no cruzamento de bola para a grande Vieira. Gol do Maringá. Vieira de cabeça empata o... Entrando o número 17, atacante Vieira, e saindo também atacante número 9, Rodriguinho. Mano Menezes com o Arrascaeta no banco de reservas. Ele vai entrar aí no lugar do... Agora só, a chegada do Vieira, rolou na frente, a chance, gol! Do tricordiano Carrara! Camisa número 16, na marca de 26 minutos, segundo tempo, que atua no meio de campo, Léo Cordeiro, camisa 7. Braia tentava o jogo na frente, corte feito pelo Marcelo Tchê, batendo contra-ataque. Vieira tocando no meio ali, Luiz Felipe Tapia.